E aí, pipocas? Tudo beleza com vocês? Mais uma vez o franguinho saiu correndo. De novo ele mal apareceu, hein? Sejam bem-vindos a mais um vídeo novo aqui no canal, pessoal. E hoje eu vou mostrar para vocês o DVD do filme Kung Fu Panda, né? O primeiro filme da franquia do Kung Fu Panda, né? Da DreamWorks, lançado em 2008, beleza? Então, né? Antes de começar, vocês já sabem, né? Só as pipocas mais inteligentes vão deixar o like no vídeo, né? E não se esqueçam de deixar o like para ser uma pipoca do Kung Fu. Trocadilho. E o resto, né, está tudo aqui. Então, né, sem mais enrolação, vamos logo pro vídeo. Aqui nós temos a arte da capa com o Po, né, o personagem principal. Lá atrás, um fundo amarelo e o título, né, bem diferente aqui essa arte da capa, né, não é um pôster, é só o personagem. Como a arte da capa é bem diferenciada e legal, né, e esse filme aqui também é um filme sensacional, né, de longe uma das melhores animações da DreamWorks, né? Aqui nós temos a lombada e aqui nós temos a contracapa. Aqui nós temos uma frase para vender o filme e a sinopse, você pode pausar. Aqui nós temos o Po de novo, essa cena é bem engraçada e algumas cenas do filme, né? Aqui embaixo nós temos os bônus em coisas bem legais, já olhei todos e são bônus bem legais. E essa edição aqui veio de legendas inglês e português, né? Aqui embaixo as informações de sempre. Vamos olhar aqui a arte do disco. Aqui nós temos a arte do disco com o Po, né? Só que aqui é outra imagem, coitado dele, tá cortado aqui. Gostei bastante dessa arte do disco, né? Essa imagem aqui é muito bonita e combinou aqui na arte do disco, né? Ficou um disco bem da hora, né? Bem, edição bem diferente, né, um pouco simples, mas vale a pena por causa do filme, que é assim, é um filme muito bom, e é com certeza um dos melhores filmes da DreamWorks, se não o melhor na minha opinião, né, porque é realmente um filme sensacional. E na história a gente conhece o Po, né, que é o personagem principal, e ele é um panda que trabalha com o pai dele, que é um ganso, na loja de macarrão, né, porém o grande sonho dele é se tornar o mestre de Kung Fu, né, porque ele gosta bastante de Kung Fu. Enquanto isso, o Mestre Hugo e o Mestre Tifu finalmente vão escolher quem é o novo Dragão Guerreiro, porém acaba ocorrendo um acidente e o Po acaba caindo bem na frente do Mestre Hugo e o Mestre Hugo acaba escolhendo o Po como o novo Dragão Guerreiro. Porém, o Po não sabe nada de Kung Fu, né? Ele gosta, mas ele não sabe nada. E agora o Mestre Tifu precisa ensinar Kung Fu ao Po, né? Para ele finalmente se tornar o Dragão Guerreiro, ele pode ser o único que pode derrotar o Tai Lung, né? Que é o vilão do filme que quer vingança porque antigamente ele que seria o Dragão Guerreiro. E essa é basicamente a história do filme. E bem, é com certeza é um filme muito bom, né? A história do filme é um pouco diferente, mas a história é bem legal. As cenas de Kung Fu, né? As cenas de batalha são sensacionais, são muito boas, são muito bem animadas. E a animação do filme é uma animação muito bonita. Os pelos dos animais, as texturas são muito boas, são muito realistas. Os personagens são incríveis, né? São muito carismáticos. O Po, mesmo sendo bem desastrado, é um personagem muito engraçado e carismático. E os outros personagens também são bem legais. O Tai Lung é o vilão incrível. E é realmente um filme muito bom, né? Mesmo sendo um filme um pouco antigo, continua sendo um filme sensacional. É. E Toa, né? Que deu origem a essa franquia do Kung Fu Panda, que todos os filmes são incríveis. Mas pra mim, o melhor é esse daqui, né? Esse daqui, o terceiro, são os melhores na minha opinião. E é realmente um filme sensacional, né? Então, para Kung Fu Panda, minha nota não poderia ser outra nota. É claro que é 10, né? Porque realmente é um filme sensacional. De longe, uma das melhores animações da DreamWorks. E não só isso, né? Uma das melhores animações de todas, né? Então, foi esse daqui o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, né? Ficou mais simples, mas espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça, né? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho, passa nos canais parceiros e fui. Tchau e até o próximo vídeo. Yes, tchau!